Olá pessoal, tudo bem? Sejam bem-vindos a esse vídeo onde estamos falando sobre a vida de Jesus Cristo. Estamos estudando o documento Cristo Vivo. Hoje eu gostaria de falar com vocês aquela parte do Cristo Vivo que está no segundo parágrafo que diz o seguinte: porque a gente discutiu sobre a vida pré-mortal de Cristo, sobre ele como sendo Jeová. E agora vamos falar especificamente sobre coisas que ele fez quando estava na mortalidade, durante seu ministério mortal. E com isso a gente vai ver características essenciais do Salvador que foram profetizadas muito antes dele nascer e também coisas que nós devemos colocar em nossa vida, né? em prática na nossa vida, porque como discípulos de Cristo nós também temos que andar fazendo bem como ele andava fazendo bem. Nós também temos a possibilidade de realizar milagres como ele realizava. Então, no Cristo Vivo diz o seguinte: embora jamais tivesse cometido pecado, ele foi batizado para cumprir toda a justiça. Ele andou fazendo o bem, mas foi desprezado por isso. Seu evangelho era uma mensagem de paz e boa vontade. Ele pediu a todos que seguissem seu exemplo. Ele caminhou pelas estradas da Palestina, curando os enfermos, fazendo com que os cegos vissem levantando os mortos. Ele ensinou as verdades da eternidade, a realidade de nossa existência pré-mortal, o propósito da nossa vida na terra e o potencial que os filhos e filhas de Deus têm em relação à vida futura. Então, esse parágrafo foi dividido em três. Hoje eu vou falar sobre ele fazendo bem e sobre milagres. Na próxima oportunidade que a gente se encontrar, eu quero falar sobre uh, seguir o exemplo de Jesus Cristo, especificamente passando pelas ordenanças e discutir com vocês por que, que Jesus Cristo teve necessidade de ser batizado, né? diz aqui, para cumprir toda a justiça. O que significa isso? Então vamos falar do batismo, vamos falar da, do dom do Espírito Santo, do sacerdócio, de todas as ordenanças que são essenciais. Para nossa exaltação no Reino de Deus. Mas. Ah, e depois eu quero falar sobre os ensinamentos de Jesus Cristo, né? Como diferenciavam drasticamente dos ensinamentos de outros grupos da época, como os fariseus. Então, essas três coisas nós vamos tratar é, nas próximas aulas, sendo que a primeira delas que quero trazer aqui para vocês hoje é. A, a bondade do Senhor, a capacidade que ele tinha de, em toda parte, fazer o bem e ajudar as pessoas. Então, fazerem o bem quando a situação ela é favorável no sentido de que não há perseguição, não há pressão, não há desafio para as crenças. Mas não é assim que vai ser, irmãos, por muito tempo. Nós vamos ser confrontados em um momento ou outro e teremos que defender a nossa fé. Mas o modo como reagimos à adversidade, à provação, à perseguição, vai dizer muito sobre quem somos e sobre o nosso discipulado, se queremos ou não ser reconhecidos como discípulos de Cristo. O Elder Jeffrey R. Holland, ele contou uma experiência, vou ler para vocês, que é interessante. E vocês podem pensar em ocasiões na sua vida pessoal que aconteceu algo parecido. Ele disse o seguinte: com admiração e incentivo a todos os que necessitam manter-se firmes nestes últimos dias, digo a todos, especialmente aos jovens da igreja, que se ainda não foram, certamente serão conclamados a defender sua fé, ou talvez até que suportar alguma agressão pessoal, simplesmente pelo fato de serem membros da Igreja de Jesus Cristo dos Santos Últimos Dias. Esses momentos exigirão coragem e cortesia da sua parte. Ele conta de, de missionários que se aproximaram de um homem que estava comendo para fazer um contato, para falar sobre a igreja e quando elas se aproximaram e ele viu que eles eram missionárias imediatamente ele fez como iria agredir elas mas a missionária se desviou né para não levar o tapa e, e, o, e o rapaz ficou muito muito bravo começou disse que tinha uma expressão terrível no rosto e ele se ergueu para para continuar a agressão né mas elas se afastaram e quando ela estava tentando limpar a, a comida, né? Porque o cara estava comendo, guspiu em cima delas. Ela sentiu purê de batata vindo na nuca dela. E ela disse que teve que respirar. <laughs> é, enquanto estava tentando ficar assim, né? É, calma, porque a vontade dela era voltar lá, pegar aquele homenzinho e falar: faça-me o favor. Mas ela não fez isso. Então, o discipulado muitas vezes inclui a a capacidade de responder com mansidão e isso é coragem cristã isso é o que o Salvador Jesus Cristo faria não significa que nós temos que suportar toda a injúria injustiça agressão reagindo dessa maneira nós temos que buscar o Espírito de Deus para saber como reagir o próprio Salvador Jesus Cristo ele reagia de forma diferente dependendo da situação Muitas pessoas lembram quando ele estava no templo e tinha aqueles cambistas, né? Fazendo comércio na casa de seu pai celestial. Que ele derrubou ah, as mesas e expulsou ah, aqueles comerciantes, porque ele tinha que defender o que era sagrado. Foi uma atitude mais energética, diferente da atitude que ele teve perante Herodes, onde ele não abriu a boca, ficou quieto, não falou nada. Para Pilatos, ele ainda dirigiu algumas palavras, mas para não. Quando esbofetearam ele, ele deu a outra face. Ele disse para nós fazermos isso, né? Ele diz para orarmos para os nossos inimigos. Ele diz para uh, bendizer aqueles que nos perseguem. Não é fácil. Nós, nós temos que fazer isso. Nós não podemos reagir com raiva. E, e, e vocês acham que é fácil? Isso, não é fácil. Exige que nós tenhamos muita humildade e confiança de que Deus ele vai uh, agir com justiça por, para aqueles que nos maldizem e perseguem. E pensando sobre isso, acho que não há melhor lugar nas Escrituras para aprender sobre os ensinamentos de Jesus Cristo de fazer o bem, de reagir à perseguição, do que o Sermão da Montanha. O Sermão da Montanha. É um conjunto de ensinamentos que começa lá em Mateus 5, vai até Mateus 7. Esses três uh, capítulos são muito importantes das Escrituras, e parte desses ensinamentos são repetidos também em outros livros de escritura, especialmente Lucas. Nós temos um sermão muito parecido que o Senhor Jesus Cristo deu quando veio aos nefitas, que é chamado Sermão do Templo. Existem algumas diferenças, algumas até significativas, mas basicamente a mesma. A mesma lei que Deus está transmitindo lá, de que nós precisamos viver num patamar maior do que o mundo ou do que as outras pessoas. Nós precisamos agir diferente. Não significa que nós somos melhores, mas nós precisamos agir diferente, porque o conhecimento e as bênçãos que Deus nos deu nos, nos impelem a fazer isso. Então vamos ler alguns dos ensinamentos que estão lá em Mateus 5, um, que é o Sermão da Montanha. Ele começa esse sermão falando sobre as bem-aventuranças. E se você lê no Sermão do Templo no livro de Mormon, que começa em terceiro, né? 12, e vai do 13 até o 14, né? São esses três, vocês vão ver que tem uma bem-aventurança a mais, a mais, porque ele fala que se nós dermos ouvidos aos 12 apóstolos, aqueles que o Senhor escolheu e que foi objeto de nossa primeira aula, né? ou segunda aula, no comecinho a gente falou sobre isso, nós seremos abençoados. E aí ele fala aqui, é, começando no 3 até o 12, sobre as bem-aventuranças, que são degraus para a salvação. Se nós aplicarmos isso, nós seremos bem-aventurados, que significa nós seremos uh, abençoados, receberemos bênçãos de salvação. E eu quero ler para vocês do 9 ao 12, para complementar isso que o Alder Holland falou. Ele diz, Bem-aventurados pacificadores, porque eles serão chamados filhos de Deus. Bem-aventurados que sofrem perseguição por causa da retidão, da justiça, porque deles é o reino dos céus. Bem-aventurados sois quando vos injuriarem e perseguirem, e mentindo, falarem todo mal contra vós por minha causa. Exultai e alegrai-vos porque é grande o vosso galadão nos céus, porque assim perseguiram os profetas que vieram antes de vós. Então, não é fácil, ainda mais quando essa perseguição ela vem dentro de casa. Às vezes você tem um filho, uma esposa, um marido, alguém que é incrédulo dentro da sua casa, alguém que não gosta que você cumpra os mandamentos e zomba dos seus esforços para seguir a Deus. Às vezes isso vem do trabalho, né? Às vezes você pede oportunidades de crescimento no trabalho ou de reconhecimento na escola simplesmente por ter padrões do Evangelho. Eu tenho algumas experiências pessoais com relação a isso, mas eu quero dizer para vocês que, no final das contas, vale muito a pena e vale muito mais sofrer perseguição em nome de Cristo, porque Ele realmente nos dá esse galadão. Eu lembro que na faculdade. Uh, a professora ela fez um comentário uh, muito ruim. Eu estudava numa universidade que não era igreja naquela época, estava fazendo direito no primeiro ano. Ela ela falou alguma coisa sobre a lei da castidade e apontando para mim disse o que eu faria numa situação uh, constrangedora em que muitas pessoas elas uh, tenderiam a Quebrar a lei da castidade, né? ter uma relação uma relação sexual uh, fora dos laços do casamento. E eu lembro que a minha resposta foi inesperada para ela, porque ela ficou um pouco desconcertada. que eu falei? Eu falei: não, eu não faria isso, isso daí é errado. É, não se pode ter um relacionamento sexual fora do casamento. E as outras pessoas riram, meus colegas riram, e ela ficou. Um pouco sem saber o que falar, mas riu também. Mas quando viram que eu estava falando sério, ela apenas mudou a abordagem e, e foi uh, para uma outra pessoa para tentar passar o exemplo que ela queria. Eu sinto muito se, se acabei com a aula dela naquele sentido, mas eu não poderia deixar de defender a verdade. Eu tinha servido uma missão e por dois anos pregado. Esses valores e são valores que eu vivia a vida toda. Então, como que eu poderia responder diferente naquele momento de pressão, onde todos estavam olhando para mim e seria muito fácil apenas seguir, talvez fazendo até uma piadinha, uma brincadeira, mas decidi deixar bem claro quais eram esses padrões. Sofri perseguição nesse sentido, mas a recompensa não demorou muito para chegar, porque não se passaram muitos dias. Não sei se um ou dois dias, um amigo meu um colega da faculdade, que naquela época ainda não era amigo, mas era um colega, estava na mesma classe. Ele veio pra, e, e disse para mim: Lucas, eu acredito no que você falou. Parabéns por você ter defendido o que você acredita. E eu fiquei muito feliz por esse amigo ter dito essas coisas. Mas mesmo que isso não acontecesse, eu não teria mudado a minha posição. Mas foi uma benção ver que a defesa que eu fiz da verdade ajudou outros a, a reconhecerem a verdade de Deus. E depois disso, oportunidades de compartilhar o Evangelho apareceram. Então, quando sofreram perseguição, saibam que profetas do passado se, sofreram muita perseguição, não só profetas, mulheres, santos, eles foram queimados, foram torturados, foram mortos, e todos eles apenas receberam mais e mais salvação quando sofreram isso em nome de Deus. Então estejam preparados para passar por essas coisas. Uma última coisa que eu queria falar para vocês é que Jesus Cristo realizava curas e ele tinha o poder de Deus para curar toda a enfermidade. Quando ele apareceu aqui nas Américas, por exemplo, ele diz: de enfermos, trazei me aqui". E todos os enfermos. E a gente pensa às vezes enfermo apenas num, numa deficiência física ou num problema aparente assim, a pessoa ela está com câncer, ou a pessoa ela tá com lepra, ou a pessoa ela não tá conseguindo andar, mas Deus pode curar males que os olhos não veem. Aquelas dores que estão na nossa alma, ele pode curar depressão, ansiedade, ele pode curar as feridas da traição, as feridas de de uma grande decepção de algo que não se realizou na sua vida ou que se realizou de uma maneira que você não queria. Ele pode fazer tudo isso porque ele tem poder e cura em suas asas, como dizem os profetas. E quando Jesus Cristo andava, ele fazia o bem. Existem tantos milagres maravilhosos nas escrituras. Eu vou compartilhar apenas três que são meus. Assim, não posso dizer que são os favoritos, mas é o que eu, que eu sinto que devo compartilhar com vocês. O primeiro deles é quando uh, um cego de nascença ele é curado. Os judeus diziam que alguém tinha pecado naquela ocasião. Ou eram os pais, ou era ele mesmo que tinha pecado na vida pré-mortal, né? Porque eles acreditavam em vida pré-mortal, porque se nasceu cego, porque ele fez alguma coisa antes de nascer para para nascer assim. Então eles pensavam que a deficiência a física daquele rapaz e, olha, ter deficiência hoje é muito difícil, né? Alguma alguma dificuldade motora, algum sentido talvez. A visão, o olfato, o paladar não está funcionando bem, uh, mas naquela época, gente, era extremamente difícil. e Porque além do enorme preconceito, não tinha acessibilidade para nada. E muitas das pessoas elas ficavam na rua pedindo uh, um, um par com alimento para poder passar o dia, não sabia o que ia acontecer no dia seguinte. E Jesus Cristo tinha uma grande compaixão por essas pessoas que sofriam. E quando ele viu aquele cego de nascença, ele o curou. E disse, vai para os sacerdotes, apresentará parte da lei de Moisés, né? E os judeus, quando viram aquilo, eles ficaram ah, desconcertados. Como assim ele te curou? Nunca tinha se ouvido falar que um cego de nascença tinha sido curado. Eles já tinham lido, ouvido sobre cego serem curados. Estava vendo, aconteceu alguma coisa que não tá vendo mais, foi dada uma bênção, Deus... Uh, decidiu abrir os olhos desse cego. Mas um cego de nascença, isso era uma coisa que nunca tinha se ouvido falar. E João conta isso, né? No comecinho do relato dele. E aí o cego foi chamado. Bem com os, os pais também chamados para se explicar. E o cego disse, Olha, quer dizer, não era mais cego, né? O homem falou. Eu já falei para vocês, vocês querem também ser discípulos dele? Porque ele me abriu os olhos. E vocês que entendem tanto da lei não estão. Esse é um dos vídeos da Bíblia, meu favorito. Eu vou deixar o link aí para vocês assistirem. É, é muito emocionante. Depois, Jesus Cristo encontra ele. E... e aquele homem, de alguma maneira, não apenas passou a ver as coisas como nós vemos, né, que nós não somos cegos, mas ele passou a ver também espiritualmente, porque ele reconheceu que Jesus Cristo era o salvador do mundo. E aquela família foi salva. Um outro milagre que eu gosto muito é quando Jesus Cristo ele tá uh, viajando pela pela terra da promissão e a viúva, chamada viúva de Nain, né? Imagina, ser viúva naquela época também não era nada fácil. Mas ele vai e toca Uh, aquele morto, e ele se levanta para uma viúva que tinha um único filho, uh, perder aquele filho era também ser condenado à morte, porque como que ela ia ter sustento, não é? Talvez ela teria que contrair nova núpcias, mas sendo viúva era muito difícil que isso acontecesse, numa idade talvez elevada que ela tivesse. Então o Senhor revive aquele, aquele menino e... Aquele homem, né? E é incrível como isso acontece. É, é muito tocante que o senhor tenha desviado o seu caminho, passado lá para cumprir é, essa essa grande bênção. Outro milagre tem tantos, né? Mas um outro que eu, que eu gostaria de comentar é quando aquela mulher que está. não lembro agora se é 12 ou 14 anos sofrendo de fluxo de sangue. e o sangue era considerado algo impuro, né? As mulheres quando tinham o um período delas de menstruação, elas tinham que ficar afastada uh, por um tempo. É, tem toda tem todo um, uma uma problemática que existia que era simbólica a princípio. Um, o sangue é muito importante. O levítico ensina levítico ensina que os, a vida está no sangue, mas o, de alguma forma os israelitas tinham es, tornado extremo algumas coisas e enfim, aquela mulher com fluxo constante de sangue, ela não se sentia digna de chegar perto das pessoas. E a multidão estava apertando o Cristo, porque tinha muita gente lá. E ela disse: Tão somente o tocar ficareiça. E ela se aproxima e toca. E o Senhor sente que sai virtude, sai poder dele. E ele diz: Quem me tocou? E aí então ele se volta para a mulher e a abençoa. Irmãos, nós podemos ser curados também, física, emocional, mental e espiritualmente. Jesus Cristo, Ele é o médico de almas. Nem sempre a cura vai vir do modo e da maneira que a gente quer. Vou deixar uma parte, de um discurso da conferência geral uh, e pedir que vocês assistam o discurso inteiro para entender sobre o poder de cura do Salvador. Ele é capaz de tirar qualquer fardo teu imediatamente. Mas existem certos motivos pelo qual ele não faz, mesmo que você seja fiel e guarde todos os mandamentos. Talvez ele quer que você aprenda a difícil lição da paciência e de nos subter, submetermos de bom grado à vontade dele, porque ele sabe qual é o tempo melhor para nos dar a bênção. Obrigado por terem assistido esse vídeo. Eu espero que vocês ah, gostem disso. E como eu falei, nós vamos voltar para estudar mais sobre o Cristo vivo. Vou, dizer, vou deixar para vocês aí. Uma designação para que a gente possa uh, ter uma aula melhor no próximo encontro, tá bom? Até mais, pessoal. Tchau, tchau.